décimo encontro de embaixadores. Grande destaque, William Mantelli, que é diretor, presidente da Hidrovias RS, que é a Associação de Hidrovias do Estado do Rio Grande do Sul. O que podemos aguardar desse já primeiro debate hoje aqui, primeiro painel, embaixadores dos Países Baixos, com o acordo dos portos verdes. Um grande debate, né? Sem dúvida, né? E será para nós um aprendizado, né? Ouvir esses embaixadores, onde eles estão mais adiantados de nós, nos tais dos portos verdes, né? Que isso é fundamental para quem, para um país que quer ser competitivo, né? Então, estamos com expectativa para ouvir e aprender. Hoje vai ter a presença aqui também da Marjorie Kaufmann, que é a secretária do Meio Ambiente, o Cristiano Klinger, que é o presidente do Portos RS, bem autoridades, debatendo pontos estratégicos para a economia, né? Sem dúvida, né? Então, o que nós podemos ver isso aí? Porto de Rio Grande, através da Portos RS, está desenvolvendo já trabalho nesse sentido de cuidar do meio ambiente e está se preparando, porque o nosso Porto de Rio Grande, ele tem tudo, tem estrutura, tem águas profundas para ser o grande porto da América do Sul. Moderno também. Moderno, com grandes investimentos. Então nós temos que olhar, ter um olhar geopolítico. Como é que nós podemos absorver e desenvolver atividades numa região que tu tem aí 150 milhões de habitantes, se tu olhar Uruguai, Paraguai, Argentina, São Paulo, Rio de Janeiro, onde o nosso porto, o nosso estado tem condições de negociar e transportar, seja por água, por terra, por ar, né? Então nós temos que ter essa visão geopolítica de como é o caso da ligação da Lagoa Mirim, que nós vamos ouvir hoje o embaixador Guilherme tratando desse assunto. Obrigado, William Mantelli. Obrigado. Eu que agradeço. Um abraço.